Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou retornando aqui a este local, correto? Devido a um inscrito do canal ter citado daquele vestido azul que a última vez que eu gravei aqui, tá? Ele teve uma manifestação muito forte, correto? Então, eu não sei como tá lá dentro, tá? Já cheguei aqui, estou fazendo abertura para vocês. E daqui eu vou estar caindo pra dentro, vendo o que eu consigo aí. Então a gente vai aí com mais um Memória Sobrenatural. Agora do caminho, eu lembro uma vez, pessoal, que eu tava fazendo opa, o cara viu um bicho aqui em mim, ó. Ficar esperto com abelha, hein, cê é louco. Bom, eu lembro de uma vez, pessoal, que eu tava fazendo abertura aqui, tá? Tempo da Dark Side ainda, hein? Aliás, a Dark Side a gente vai tá vendo, a gente tá arrumando ela aí, ó, tá? Pra tá voltando a filmar com a Dark Side, beleza? E, bom, eu tava falando aqui que eu tava fazendo abertura. E eu tava nessa parte aqui, ó. Dava pra ver os rastros passando assim, ó.
Cara, aquilo me arrepiava, vocês não têm noção. E eu lembro muito bem. Naquela parte ali, ó. Eu sempre conto, pessoal, porque pessoas novas se inscrevem no canal, então requer de... Opa. Cara, que isso. Eu lembro quando eu me aproximei desse pilar aqui, pessoal, ó. Desse pilar, certo? Bem aqui, ó, perto dele, tinha uma moita bem grande, certo? Bem lá perto, no pé dele, tinha uma moita bem grande. E eu lembro que ela abriu assim, ó. Deu pra ver o fundo dele, foi impressionante, na minha frente. Quem assistiu o vídeo aí viu. Pena que a câmera tava lá no tripé, certo? E não estava na minha mão. Opa. Cara, é chegar aqui eu me arrepio, pessoal. O local tá do mesmo jeito da última vez que eu vim aqui. Cê é louco. Toma cuidado aqui com os bichos aqui também. O mato tá bem alto, certo? Opa. Tô falando, os negócios baixos na perna é complicado. E não pode vacilar aqui não, certo? Bom, pessoal. Tá esperto aqui em tudo, ó. Buraco ali ainda. Perigoso. As cobras se escondem aí, certo? Ou então fico de tocar esperando. Bom, pessoal, aqui, ó, foi o local onde eu vi a entidade sentada, certo? Bom, peço licença aqui do local, correto? Ai, minha nossa, você é louco. Opa. Cara, a sensação que eu tô tendo. Opa. Dos negócios subindo na minha perna não é brincadeira não, pessoal. Opa. Opa, pessoal. Cara, a sensação aqui do local não é brincadeira. Eu tô falando... Opa. Não é brincadeira aqui não, certo? Opa. Opa, pessoal, dá pra escutar assim, ó, passando as coisas, vocês têm noção? Minha nossa, cê é louco. Cara do céu. Bom, peço licença aqui, certo? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Opa. Cara, pisei em cima do fio aqui. Eu falo pra vocês que é ruim. Fiz um barulho aqui na janela, pessoal. Ó. Opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, eu falei pra vocês, pessoal. Cara, o local aqui tem as manifestações, sim, certo? As coisas ainda permanecem aqui nesse local, tá? Eu lembro a primeira vez que eu entrei aqui que eu fiz a filmagem, certo? Esse local aqui, ó. Olha lá, ó. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou virar a câmera. Olha isso, ó. Existe isso aqui, ó. Tá? Que me disseram uma vez de ser um portal, pessoal. Aqui, ó. Olha isso. Opa, oi! Cara do céu, cê é louco. Minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó.
Olha isso. Cara do céu, você é louco. Vocês têm noção disso? Cara, como pode isso, pessoal? Cara, eu tava falando do portal que tem aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, como pode isso, pessoal? Tava fechada a janela ali, ó. Cara, tava fechada a janela ali, pessoal. Cara, eu falo pra vocês, cara, a janela tava fechada. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, ó. Cara, veio pra cima de mim, cara. Vocês têm noção disso? Cara, eu fui falar pra vocês do portal que tem aqui nesse local aqui, pessoal. Que o local aqui, esse local, ele é mais quente, certo? Aonde a entidade... Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa, cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô falando pra vocês, cara. Vocês têm noção disso, mano? Cara, é impressionante. É impressionante aqui o local, certo? Eu não estou aqui pra confrontar, correto? Eu não estou aqui pra confrontar, tá? Eu peço nesse momento... Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco! Cara do céu! Ai, minha nossa! Cara, eu falo pra vocês, cara, o local é pancada mesmo! Cara, é impressionante, cara, eu preciso aqui pro final da casa, cara! Opa, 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 opa. Olha lá, pessoal. Cara, o vestido que tava dentro do carro aqui agora. Aquela última filmagem. Cara, é horrível filmar um lugar assim, pessoal. Minha cabeça já começou a doer. Vocês não têm noção. Bom, eu peço nesse momento aqui, ó. Tá? Eu peço nesse momento que você libere pra mim, tá resgatando, tá fazendo a liberação desse vestido. Ai, minha nossa, cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco? Cadê o vestido? Cara do céu! Ai, minha nossa, cara, minha vista tá escura, pessoal! Cara do céu, cadê o vestido, velho? Ai, minha nossa! Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Cara do céu, você é louco! Cara, o vestido vem em cima de mim, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, olha isso, mano. Cara, o vestido vem em cima de mim, pessoal. Cara do céu, você é louco. Eu vou deixar ele aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Foi bem aqui que eu vi a entidade sentada, cara, que eu fiquei travado aqui, ó. Pena que quando eu fui filmar aqui, pessoal, quando eu fui filmar aqui, cara do céu, você é louco. Eu tinha desligado aqui, certo? Porque eu tinha a minha primeira filmagem, eu fiz uma filmagem aqui, certo? Onde eu não consegui muitas coisas. O meu primeiro contato, cara, olha de falar, pessoal. Olha aqui, ó, olha isso, ó. Cara, eu já tô Opa. Cara, eu pus a minha câmera no meu sobretudo, desligado, e vim sentir o local aqui, ó. Eu vim sentir o local, eu acendi um cigarro e fiquei sentindo o local, porque tava uma noite de luar, tava mais claro. Quando eu acendi o cigarro, que eu olhei pro lado,
Eu vi a entidade encostada aqui as costas e a perna assim, ó. Cara, eu fiquei paralisado um tempão aqui, pessoal, vocês não têm noção. Eu vou deixar o vestido aí, certo? Vou estar entrando aqui, ó. E eu vou estar levando, certo? Eu peço licença aqui de novo do local, correto? Ai, minha nossa, cara do céu, você é louco? Cara do céu, opa, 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 opa. Cara do céu. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, eu tô falando lugar a pancada, pessoal. O sentimento que eu tenho aqui nesse local aqui, ó, é muito triste, pessoal. O cheiro que aumenta aqui, ó, vocês não têm noção. O cheiro é forte aqui também, ó. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Cara, essa Bíblia também, cara. Vocês não têm noção do que já aconteceu aqui nessa Bíblia, pessoal. Fora com isso aqui, ó. Cara, vocês não têm noção das coisas que acontecem aqui, pessoal. A força que existe aqui nesse local. Você pode se manifestar. Opa, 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 eu vi alguma coisa passando ali, pessoal. Você pode se manifestar pra mim? Pessoal, tem tanto bicho vindo aqui no meu rosto que vocês não têm noção. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê... opa, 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 opa. Cara, o local é pesado, pessoal. O local é pesado, certo? Eu não vou negar pra vocês que eu faço algumas... Eu tenho uma conversa antes de entrar aqui, certo? Eu me concentro antes de entrar aqui. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, que você se manifeste aqui na minha frente. Eu peço que você se manifeste aqui na minha frente. Opa, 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 cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção, cara, a Bíblia tava fechada, pessoal. Cara, e esse livro aqui, ó. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Que vós se manifeste aqui nesse momento. Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara do céu, você é louco, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, o que é que esteja aqui? Que se manifeste agora, nesse momento. Eu estou... Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nessa porta, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Olha isso. Cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, e é pesado ainda. Opa, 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 opa. Cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, esse negócio aqui na minha... Opa, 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 opa. Opa, opa, cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Olha isso balançando. Olha isso balançando. Escuta, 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 escuta. Escuta. Olha isso, pessoal. Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Cara, olha aqui na nossa frente, cara. Eu vou me afastar um pouco. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô segurando meu fôlego aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso balançando, ó. Olha isso, ó. Cara, pode olhar o fundo, ó. Não tem vento, ó. Tá parado aqui, pessoal. Tá parado, ó. Ó, ó, ó. Não tem vento, ó. Olha isso, ó.
Olha isso, ó. Cara do céu, e aqui é um poço, pessoal. Bem aqui é um poço, ó. Eu nunca abri aqui, certo? Cara do céu, tô impressionado com isso, pessoal. Eu peço nesse momento, o que é que... Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa, cara, olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Olha essa porta mexendo, mano. Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Ah. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Opa, opa, opa. Cara, é de... Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Eu tô vendo os negócios pra todo lado, pessoal. Cara, tá muito pesado aqui o lugar. Olha. Cara, não sei. Pessoal, cara, olha isso. Cara, olha isso como arrepia aqui dentro, cara. Enruga até o couro. Vocês têm noção disso, cara? Os negócios se arrastando aqui dentro. Cara, olha esse sofá, cara. Ele tava pra lá. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção, cara, das coisas que eu tô vendo aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara, é isso aí, pessoal. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, os bichos vêm no rosto, cara, vêm em todo lugar, cara. Vocês têm noção disso, mano? Encarando tua imagem, a voz de piedade, costurando em cima da cena.